Olá e bem-vindos ao nosso vídeo de hoje, onde vamos explorar o segredo por trás do corpo definido da famosa atriz brasileira, Grazi Massafera. Grazi é conhecida por seu físico invejável e por ser uma inspiração para muitas pessoas que buscam um estilo de vida saudável e uma aparência tonificada. Nas redes sociais, a atriz Grazi Massafera, 40, tem exibido seu corpo e seus músculos. Ela contou que a retomada dos exercícios físicos diários fez com que ela ficasse com esse corpo. Grazi disse que voltou para a yoga, que ajuda muito e faz seus treinos todos os dias e não deixa de fazer suas caminhadas. Ela também falou que o seu maior benefício não é para o físico e sim para a sua cabeça, disse. Com a leveza dos movimentos, Grazi contou que tenta imprimir em seu modo de vida. Sou uma pessoa extremamente otimista e sempre tenta transformar tudo o mais leve no que puder. Em seu perfil do Instagram, a atriz mostra seus treinos diariamente e mostra que pega pesado nos treinos. O responsável pelos músculos da Atriz é Chico Salgado. Ele também treina outras famosas como Angélica e Bruna Marquezine. Grazi Massafera anda conhecendo o modelo Marlon Teixeira e disse que não quer antecipar as coisas e não quer rotular os relacionamentos. Grazi acha que as pessoas querem antecipar as coisas e na vida a gente não tem que estar antecipando e diz que tem que viver. Ela disse que para ela tem que ser desse jeito. Grazi disse que as pessoas são muito ansiosas, mas ela afirma que está ficando. Grazi Massafera teve um relacionamento com o ator Cauan Raymond e eles têm uma filha que se chama Sofia 10. Em uma entrevista recente, ela conta que é uma mãe que está sempre com medo na maternidade. A atriz disse que tem um início de culpa, mas com o tempo vai se a gente vai interagir. Grazi disse ser uma alegria muito grande e intensa, mas também tem muito medo. Ela disse que cada momento e cada fase que tem com a sua filha é um aprendizado, explicou para a jornalista Marina Bonini da revista Quem. Agora não se esqueça de conferir os links na descrição do vídeo. Lá você estará ajudando o nosso canal a trazer conteúdo sempre atualizado. E aí, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, não esqueçam de curtir vocês, compartilhem com seus amigos e se inscrevam no canal para não perder nenhum conteúdo novo. Sua participação é muito importante para nós e nos incentiva a produzir ainda mais conteúdos incríveis. Até a próxima.